Gente, o Davi tá aqui pegando girino nesse lago de carpas aqui. A gente tá na pousada Canto das Bromélias em Heroica. A gente resolveu tirar esse fim de semana para fazer uma viagem em família. O Davi tá curtindo muito. Conta pro pessoal, o que você tá fazendo? Pegou dos girinos. Olha, o que vai acontecer com esses girinos? Vou virar sapo. E tivemos companhia aqui, gente. Olha os gansos. Eu não sei se vocês estão bravos com nós ou se vocês estão dando boas-vindas. Nossa senhora, o que é isso? Até os Olha, peixes. tá querendo pegar os peixes. O que tá acontecendo aí, gente? Será que vocês estão bravos com a nossa presença? Olha lá a montanha, filho. Essa é só terra. Sabia que você nasceu aqui em Heroica? E olha que delícia, gente, esse contato com a natureza. Ó, as sariemas está vindo lhe dar as boas-vindas para nós também. São muito bonitas. Elas parecem o que, Davi? Velociraptor. Velociraptors. E elas estão cantando pra gente, olha. Bicho afinado. Quem mais aí gosta de mais sariemas? Deixa o Nike. Por isso é tão importante esse convívio com a natureza, né? Você tratando bem, ó, o bicho vem pertinho da gente aqui e não tem perigo, ó. E ela é solta, né, amor? Ela não é presa. Ela vem porque ela quer. Exatamente, ó. Ela simplesmente ama o Canto das Bromélias, como cada uma das pessoas que vem aqui sempre quer voltar. E assim aconteceu com as siriemas também. Conta pra eles qual foi a sua última compra que você tá tão feliz, uma aquisição perfeita, como diz ele. Uma varinha de pescar, pessoal, ela encolhe, ela fica desse tamanhinho, ó. Só que ela aberta, ela fica com 2 metros, então é perfeita. Veio com murinete, veio com uns preparos, tudo por R$38. Eu achei muito barato. Resumindo, perdas de tempo. Até 10 anos os filhos querem a nossa atenção e fica pai, pai, mãe, mãe. E depois desse tempo eles vão ter outras prioridades, outras coisas que eles vão buscar na vida. Então a gente tem que priorizar muito esse tempo da infância do nosso filho. Porque essa vontade de contar as coisas pra gente, de viver os momentos com a gente que eles têm enquanto é criança, eles nunca mais vão ter. Estamos preparando aqui uma fogueira para esquentar a noite, né? Porque a noite que deve estar ficando fria, hein? Tá fresco. Tá fresco? Tipo 6, 7 graus, tá bem fresquinho. Coisa pouca, ele nem tá de blusa, olha só. E a fogueira já ficou pronta, gente. Olha que beleza. Isso aqui vai aquecer bastante a gente. Que isso, filho? Que Que isso? é isso, Davi? Eu tô fazendo fogo. Ai, gente, que belezinha. Ai, ai. Ele foi lá, pegou pedra e tá aqui fazendo fogo. Vai firme que você consegue. Amor, que belezinha. Viu só? Aí, Dadá, ele falou que tá fazendo fogo com as pedras. O instinto primitivo aflora no lugar desse. O lado de sobrevivência do homem da roça, ele começa a Aflorar, Cedo, né? esse estilo de vida da roça, do sertanejo, do caboclo do mato. Então acho que é tipo isso que você passa aqui, não é um trabalho, é um estilo de vida seu que você quer passar pro pessoal, né não? Exatamente, isso eu fiz do meu conhecimento local, eu nasci e cresci do outro lado da montanha, trabalhei por 10 anos para comprar uma terra e hoje do meu conhecimento local eu fiz um negócio, eu moro aqui, eu vivo isso daqui. E sabe? que terra, hein? Estamos aí compartilhando. Olha só, pessoal, a vista que ele tem aqui da terra dele. Estamos aí para compartilhar cada momento com cada um, proporcionar uma experiência que eu acho que o turismo, desde que o cliente saiu de casa, ele saiu da zona de conforto, da sua cama, do seu banheiro. O rústico, o simples caminha lado a lado. Verdade. Eu bato muito nessa tecla. Hoje eu tenho 4 chalés, são 4 quartos, um em cada modelo. E assim, estou aqui para aprender com cada um. Não adianta eu querer colocar 10, eu perder a essência do que é a proposta. Verdade. Sabe? Tipo, não, é 4 casais com filhos, tipo, 14 pessoas na pousada. Aí todos vai ter essa sensação que a gente tá tendo aqui, né? Que é de você chegar, ser bem acolhido, ter uma fogueira pra você, ó, ter essa prosa aqui, ó. A gente tá gravando, mas essa prosa tem com todo mundo que vem aqui. Isso é muito importante. Sim, estamos aí. Bora trabalhar! Bora trabalhar, gente! Bora. Oi!
enfiado a mão no espinho. O que aconteceu? Doeu muito. Chora, Davi. Ah, não. Ah, não. Uma lua, uma taça, um cachecol Olha e a só, mulher e a família do lado. Você viu? Tem coisa melhor, eu não conheço. Davi tá ajudando o Dadá a acender a fogueira. E o Dadá tava falando pra gente aqui que toda vez ele acende uma fogueira, que é uma experiência, principalmente para as crianças da cidade, né, Dadá? Exatamente. Quantos pais que gostariam de estar fazendo uma fogueira com o filho que não tem oportunidade? Então isso pra mim é meu cotidiano do dia a dia. A gente faz disso um negócio, com o maior prazer, fica fácil, fica leve. Ai, gente, estar com vocês aquece mais meu coração do que o fogo dessa fogueira. Bom demais. Olha lá a lua, que linda, gente. Esse é o momento que você fala, não mais linda que você, amor. Não mais linda que você, amor. Agora não joga mais. Davi, olha a hidromassagem. Obrigado. Nossa. Olha o canto de espuma. Bebê. Aqui. O quê? Olha o tanto de animal que ele trouxe pra brincar com ele ali. O que você vai fazer, Davi? Eu vou ficar e jogar tudo. E tá quente. E agora o Davi vai entrar. Vem, Davi, coloquei roupinha nele, gente, porque senão não tem como, né? Até bloqueia, o aplicativo bloqueia. Olha, Davi subiu na espuma. Aí embaixo da espuma, cava com a espuma. Olha, gente, que beleza. Vou afogar aqui. Cuidado. Mas como que eu vou botar tudo? Ah, encontrei. Deixa eu ver o que é. Olha, achei. Ai, calma, filho. Pula, peão. Olha, um Aqui, ó. peixe. E outro peixe. E agora? Outro peixe. E... Eu tenho mais uma coisa. É aí que eu vou ver. Mazepa. A criancinha aceitou sair da água, tá aqui morto de sono, gente. Mostra pra eles a mãozinha sua, como é que tá, filho? As mãozinhas dele tá enrugadinhas, tanto fica na água, ó. Vamos levantar, Davi. Não, que tá tão quentinho. Ah, vamos um pouquinho então, hein? Bom dia, pessoal. Estamos aqui com essa mesa posta aqui. Olha que coisa mais linda aqui. Com uma vista maravilhosa dessa, né, amor? Gente, que delícia de café. Eu nem sei o que eu como. Essa risolha aqui tá tão gostosa. Deixa eu provar, amor. Nossa, mas tá muito boa, olha aqui. Bom demais. Gente, tem pão de queijo, tem bolo de cenoura, bolo de maçã, tem tudo qualquer coisa, rosquinha de nata. Que delícia. Banana. E a piscina, Davi, como é que foi ontem? Foi que eu amei. Sério? Sim. Aí eu vim servir o meu cliente. Pediu o ovo, serviu, o cliente comeu sozinho. Dá uma olhada. Davi, come um pedacinho pro pessoal ver. Ele quer trocar com ele, isso sim. Exato. Esse menino é um crânio. Davi, conta pro pessoal o que você tá comendo aqui. Ovo. Uns ovos mexidos de manhã. Que delícia. Já é saudável desde pequeno, né, gente? É fitness. Gente, esse aqui é o Pedro que tá aqui com nós, ó, nosso assessor, nosso amigo, nosso tudo. Ele quase não parece que ele tá ali gravando nós. Mas agora aqui nesse momento eu tô gravando ele pra vocês verem a beleza desse caboclo. Fala, Pedro. E o sol tá forte. Bom demais, gente. Já do céu. passaram seu protetor solar hoje? É Não se verdade. esqueçam do protetor solar. E tomar muita água. Com esse frio a gente nem quer ver água, né? Mas precisa tomar assim que dá até desidratação aí com esse sol, né, pessoal? Com certeza. E ó, pro pessoal do canal, vocês têm muito cuidado com a nossa família e tal. Vocês não podem ver um homem bonito perto, vocês já se preocupam.
Ainda mais vocês viram elogiando o Pedro, mas coelho não tem perigo, né, Pedro? Eu não represento perigo algum pra essa família, gente. Pro bom entendedor, um pingo é letra. Então eu acho que vocês vão entender o que eu tô falando. E quem não entender, tudo bem também, né? A gente releva. Só não fala em merda. Minha coisas gordas. Olha lá. Você quer tirar foto pra fazer o quê? Mostrar pro Instagram. Mostrar pro Instagram? Olha como é. Meu Deus, gente, tadinho, o passarinho acabou de vir, bateu no vidro. Vai ter que molhar a cabecinha dele pra ele sobreviver de novo. Vamos lá. Devagarzinho. Vamos lá, ó. Volta, amiguinho. Se a batida for muito, não tem solução, né, gente? Meu filho. Morreu. Acorda. Faz massagem cardíaca. Apesar desse vírus, sempre me reze, me guarde, me governe, Ele abriu o olho. amém. Eu rezei, mamãe, para o passarinho ficar bem. Rezei para o passarinho ficar bem. É, gente, eu acho que... Morreu. Faz massagem cardíaca nele, ele tava O peitinho vivo. dele tá arrebentado, não tem nem como. Tá vendo, Davi? Por isso que tem que olhar pra onde anda. E vocês, motoristas, prestem atenção, não fica correndo muito nas estradas, porque uma batida, ó, pode ser fatal. Coitado do passarinho. Coitado do passarinho. Não, tadinho! Olha as penas voando, gente. Hoje, eu fiz ter massagem cardíaca, o Davi rezou pra ele, nós fez tudo, o passarinho morreu, gente. Vai lavar as mãos com o girino agora. E me dá a laranja de volta. Oi. Se fosse uma capa que bateu na pedra, imagina o pior. Aqui, conta pro pessoal do canal o que você faz de noite, que você viu o Davi fazendo, que você faz também. Santo Anjo. Reza a oração do Santo Anjo, gente. Todo dia eu posto no story o Davi rezando o Santo Anjo antes de dormir. Aí ele tá rezando também. Davi, vem cá, filho. Ó, viu? Olha aqui. Viu que a mamãe falou pra você aquele dia que era muito importante você rezar à noite, para as criancinhas ver você rezar e rezar também? Ele tá rezando à noite. Vem cá pra vocês rezar junto, vem. Santo Anjo do Senhor, meu anjo guardador, se a ti me confio, é pra ficar calado. É pra ficar calado. E com os Ai, meu Deus do céu. cabeça pra baixo. Davi caiu para O importante é a fé, né, gente? Eu tô com uma notícia boa e uma ruim pra mim. A ruim é que a gente, infelizmente, tá indo embora aqui da pousada Canto das Bromélias. Verdade. E toda vez que a gente sai daqui, a gente sai querendo ficar mais. Com certeza. Mas a notícia boa é que eu tô indo lá pro Carimbá com meu pai, com minha mãe. E eu vou ficar lá até segunda-feira. Se Deus quiser. Aí eu fico triste que vou embora também, mas fico feliz que vou pra minha casa, pra minha Verdade. sogra, meu sogro, enfim, né? Tudo é É bom. aquele negócio, a gente tem que aproveitar o momento, né? Aqui tá ótimo, a gente tá aproveitando muito. Quando a gente estiver lá no Carimbá, a gente vai aproveitar muito também com os pais da Ruiva lá. E quando estiver em casa, tem que aproveitar também, né? Não, amor? Com Que é o nosso certeza. pequeno pedaço do paraíso. Pelo menos pra nós é. Com certeza, porque só da gente estar com saúde, com as pessoas que a gente ama, a gente tem só que agradecer a Deus. Exatamente. Acordar já agradecendo e dormir agradecendo. Com certeza, sempre, gente. Lembre-se sempre disso. Sem Deus nós não é nada. Então vamos agradecer muito a Ele. Com certeza. E estamos ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like, seu comentário, que isso ajuda muito o canal a crescer. Já se inscreve também aí e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo que a gente postar. E corre e segue nós lá no Instagram, o meu é @mariaruiva_da_roça, o Instagram do casal @ruivefábio e o Instagram do Davi, @DaviRicardoCastro. E se vocês quiserem conhecer essa pousada incrível, o Insta é @pousada Canto das Bromélias. Você pode falar pelo direct e também pelo telefone que tá na bio deles. Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser.